Salve, salve galerinha, beleza? Galera, você que é meu inscrito, minha inscrita já sabe, né? Aquele abraço grandão. Você que ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou o Júnior do canal Dicas do JR. Eu quero convidar você que ainda não é inscrito, não é inscrita, a inscrever-se no canal, ativar o sininho de notificações, deixa um like e vem comigo para não perder nenhuma dica. Galerinha, tenho dicas sobre várias coisas nesse canal aí, beleza? Hoje eu vou trazer uma dica para vocês. Aqui, galerinha, eu tenho uma Makita. Uma esmerilhadeira da Makita, certo? O que aconteceu com essa esmerilhadeira? Ela é de um amigo e ela tá fazendo um barulho aqui, muito forte aqui Eu acredito que seja aqui alguma engrenagem aqui do... Ele pediu para eu olhar, eu não abri ainda, eu vou mexer nela aí pra gente estar dando uma olhada. Ela é de 220, eu vou ligar ela no 110, só pra gente ter uma noção do barulho que ela tá fazendo. Então assim, eu vou desmontar junto com vocês pra gente ver, de repente aconteceu com a sua, você tem aí uma que você usa em casa e ela deu esse problema aí, e você vai conseguir ter uma noção mais ou menos do que é. Eu acredito que é isso, que é o rolamento. Pode não ser? Pode não ser. Mas, se for, a gente vai descobrir nesse instante. Vou ligar ela só pra gente estar ouvindo o barulho dela que tá muito estranho. Olha só o barulho que ela tá fazendo. Nem ligou. Ó. Percebe? Tem hora que ela liga ruim e tem hora que ela funciona até bem. Mas não é para funcionar assim, é para funcionar redondinha. Então, pode ser o rolamento aqui, eu acredito que estourou. Vou desmontar e já trago para vocês. Vamos precisar o quê? De uma chave de fenda, uma Phillips e uma L para soltar aqui, ó. No caso, isso aqui é uma chave L aqui para soltar aqui essa proteção aqui para a gente conseguir tirar tudo. Eu vou usar a boa. Lembra que eu comprei aí? Essa aqui é boa, hein, galerinha? Essa aqui é top. Recomendo, hein? Ó, muito show de bola pra você ter ela em casa aí. Fazer um servicinho leve aí. Muito show de bola. Não deixa a desejar, não. Boa mesmo. Deixa eu ver aqui, galerinha. Vamos abrir aqui. Aqui não é nada mesmo. Tá tudo ok, né? Então vou ter que abrir lá na frente. Porque eu acho que o defeito vai estar lá na frente, aqui mesmo, aqui, ó. Vou tirar aqui toda essa parte aqui. Essa peça aqui, ó. Vamos soltar o disco primeiro. Trava aqui e tirar o disco, ó. Você sabe que isso aqui, né? Você travar para poder tirar o disco aqui. Quando você empurra aqui, ela trava aqui o eixo. Tá vendo, ó? Empurrou, ela trava. Vou tirar essa peça aqui. Agora vamos tirar essa daqui. Galerinha, não esquece não. Deixa aquele like aí. De repente você tá dando um rolezinho no YouTube aí, viu esse vídeo aí. Tirou alguma dúvida sua? Solucionou alguma parte do seu problema aí? Vai lá, deixa um like aí, inscreva-se. Não dói, não ocupa espaço na memória do celular, certo? Ajuda aí o canal do JR que nós agradece. Aí, galerinha, eu vou soltar aqui, porque eu estou acreditando que, ó, a engrenagem aqui dentro, o próprio induzido, não sei, tem que desmontar para olhar, certo? Então vamos desmontar. Ó. Tá até folgado o parafuso aqui. Deve ser isso mesmo, que acho que zoou tanto que tá até folgado os parafusos, ó. Tá vendo só? Ó, tá dando para tirar com a mão, ó. Então com certeza continuaram forçando e estragaram a engrenagem aqui. Eu tô achando que é a engrenagem, não sei. Tá tudo solto aqui, galera, os parafusos, ó. Ó, tá vendo? Ó. Dá para rodar sem ligar a parafusadeira. Então estou achando que de fato foi estragar aí a engrenagem. Se foi a engrenagem, nem sei se compensa, porque não sei como é que isso aqui sai, se isso aqui sai assim. De verdade eu não sei, galera. Vou soltar aqui a parte da frente aqui, ó. Tá? Tirar aqui pra gente ver então. Aqui não quer sair, não sei se é batendo, mas vamos soltar aqui. Aquilo que eu falo, galerinha, já tá estragada. Se você desmontar, não conseguir arrumar, monta e leva pro técnico. Agora se você desmontar e conseguir arrumar, economizou uma grana. Vai que você consegue comprar. De repente é um rolamento aí, uma coisa que estragou, aí você leva numa loja aí e acha o rolamento. É o rolamento, tira o rolamento, leva numa loja e vê o rolamento. Vai que dá pra trocar o rolamento.
Para sair aqui, galerinha, você tem que tirar o... Isso aqui tem que sair, não é possível. Tá solto aqui, pera aí, deixa eu... Eu vou bater aqui, galerinha, e já volto com vocês, tá? Vou bater aqui pra ver se ela solta aqui, aí eu mostro pra vocês. Segura aí, fiquem por aí. Ó, galerinha, não precisa nem bater. Eu coloquei a chave de fenda aqui assim, ó, e forcei, ele saiu aqui, ó. Bem, me parece que aqui as engrenagens não tem nada estragada. As engrenagens aqui está ok, tá? Então, tem que tirar essa porca aqui, ó. Tem uma porca aqui, galera, tem que soltar essa porquinha aqui. Para essa peça soltar. Eu vou limpar essa graxa aqui para eu ter uma visão melhor aqui dentro. Mas não está parecendo ser rolamento não. Eu acredito, galera, que para tirar se tirar a escova aqui, o induzido sai aqui. Eu vou soltar a escova. Eu acho que puxando aqui, ó. Tira a escova aqui, puxar aqui, porque a escova ela trava o induzido aqui, tá, galerinha? O induzido não sai se tiver com a escova, não. Vou soltar ali as escovas e já volto com vocês. Segura, galera! Ó, galerinha, soltei as escovas. Tá vendo? Porque a escova, ó, ela trava aqui, ó. Ela não deixa o rolamento passar aqui, entendeu? Ó, tirei a escova e puxei, ela saiu facinho, ó. Ó, tanto ela encaixa lá, ó, encaixou. Se tirou a escova, ele sai, porque a escova trava aqui o induzido. Galera, tá parecendo mesmo que é rolamento que tá fazendo barulho. Aqui atrás é um rolamento, mas ele não tá... tem um pouco de folga nele. Eu vou soltar esse outro aqui. Parece que ele tem um pouquinho de folga aqui. Vou soltar aqui para ver se eu tiro aqui o eixo aqui, ó. Tá? Soltar essa porca aqui, ó. Já mostro para vocês. Tem uma porca aqui dentro, galera, ó. Tá vendo? Na ponta aqui tem uma porca, ó. Vou soltar essa porca aqui. Para ver se eu consigo tirar o induzido. Se eu solto ele, se eu consigo chegar no rolamento, tá bom? Segura aí, galerinha, que eu já volto. Aí, galerinha, tirei aqui, ó. Parte aqui. Soltei a engrenagem aqui, ó. Um porquinha 10 aqui dentro. Tem um rolamento aqui. Claro que ia ter uma trava no rolamento, né? Aqui, ó, porca 10. Vou deixar aqui na ponta aqui. Eu vou tirar esse rolamento. Vou abrir a blindagem dele. Vou meter uma graxa para ver se consegue resolver. E vou fechar aqui. Pelo que eu vi ali, o rolamento de trás ele tá bom. O rolamento traseiro aqui não tá ruim, não. Lembrando que vocês sabem, né? Folga aperta para horário e solta anti-horário. Isso aqui é o contrário, né? Porque não ele vai soltar rodando, entendeu? Vou fazer uma limpeza aqui, vou tirar o rolamento e já volto com vocês, galerinha. Olha só, galera, já peguei uma maquita para arrumar, que essa ventoinha aqui, ela tava solta. E quando a maquita girava, ela escorregava aqui e fazia o barulho que exatamente está fazendo essa esmerilhadeira. Mas não, essa daqui tá presa. Tá bem fixa aqui. Então eu estou acreditando que é um desses dois rolamentos. Esse daqui me parece que tá legal, não tem folga nele, mas eu vou lubrificar. Essa parte aqui também, ela não tem segredo aqui. Essa parte aqui, esse rolamentozinho aqui, que... Olha o tamanho desse rolamento. Galera, isso aqui é um rolamento. Olha o tamanho desse carinha. Pelo amor de Deus, olha isso aqui. É a Makita, né, galera? É boa pra caramba, então, apesar das peças ser miudinhas, mas olha o tamanho desse rolamento. Ele tá meio gripado, eu tô sentindo aqui, ó. Quando você gira ele, ele dá uma raspada. Sabe, como se ele tivesse gasto mesmo? Viu, galera? Acho que é esse carinha aqui que tá... Você sente na mão. Como se tivesse gasto, o rolamento tá travando aqui dentro. Esse carinha aqui parece que é o que tá zoado. Quase certo que é. Você sente ele... os buracos do rolamento, sabe? Assim, tá fazendo calço, tá travando. Me parece muito que é esse carinha aqui, galerinha. Muito provável que é ele, porque o outro ele também eu testei e ele tá ok, ele não tá travando nada, mas eu vou tirar assim mesmo. Segura aí, galerinha. Aí, galerinha, ó, tirei o rolamento aqui, ó. Esse rolamentozinho daqui tirei. Você consegue sentir rodando ele aqui na mão, ó. Ele tá lisinho, ok. Não tô sentindo nada impedindo ele de rodar. Vou só pôr uma graxa aqui por dentro. Ele aqui dá uma lubrificada melhor nele aqui, ó, mas ele tá ok, a blindagem dele tá tudo ok. Não tô vendo nenhuma dificuldade nele para rodar. Esse aqui sim, esse pequenininho aqui, que vem aqui nessa ponta aqui, ó, eu sinto essa dificuldade nele para girar.
com certeza é esse carinha aqui, ó. Vou passar pro camarada, pra gente trocar esse rolamento aqui, e com certeza vai parar de fazer aquele barulho lá. Se ele aprovar, eu trago para vocês aí ela funcionando. Mas, de repente, não sei, né? O cara pode... Ah, não, sei lá, achei caro, não vou trocar, sei lá, não sei. Então vou passar para ele que é esse rolamento aqui que está estragado, que está fazendo aquele barulhão todo. Por quê? Porque a engrenagem está tudo ok, não tem nada gasto aqui, tá vendo? Ela encaixa certinho aqui nessa engrenagem aqui, ó. A engrenagem aqui tá ok. Deixa eu conferir direitinho aqui. Deixa eu tirar isso aqui para limpar, galerinha. Pera ainda, deixa eu certificar certo aqui. Segura aí, galera, que eu já volto com vocês. Então, eu tirei, galera, a engrenagem aqui, eu limpei. E ela tá encaixando certinho aqui na outra engrenagem aqui. Então, de fato, não é a engrenagem aqui. Eu pensei que ela pudesse estar gasta aqui, ó. Mas não tá. Ela tá tudo ok, ó. Tá inteirinha aqui. É esse rolamento mesmo aqui, esse rolamento pequenininho aqui. Então, a ideia é isso mesmo, é tirar ele e trocar esse rolamento aqui, ó. Eu acho que eu tenho um rolamento ali, galera. Deixa eu dar uma olhada melhor ali. Mas me parece que eu tenho um rolamento desse. Segura que eu vou ali e já volto com vocês. Galera, não tenho rolamento, mas eu vou lubrificar, vou montar tudo direitinho aqui e vou ver o que acontece. Se ficar bacana, show de bola. Se não ficar, vamos ter que realmente trocar esse daqui, ó. Certo? Vou montar e já volto com vocês, galerinha. Galerinha, ó, se liga só, não troquei os rolamentos, eu só tirei a blindagem dele e lubrifiquei. O pequenininho aqui da ponta, ele tem que ser trocado sim, porque eu tô sentindo ele travando quando você... Se você fizer e você vai pegar um rolamento que tá estragado, você vai sentir que ele tem um tipo de calço, ele faz um... Você sente na mão ali um calço. Olha só com a lubrificação já ficou legal, diminuiu bastante aquele barulho. Veja bem, ó. Tá vendo? É basicamente o barulho que a esmerilhadeira faz. Tá bem? Ó. Né? Tá bem silenciosa. Ó. Então assim, a lubrificação ajudou bastante. Eu vou passar para ele do jeito que tá assim, vou mostrar para ele como ficou. Se ele quiser usar ela mais um tempo para melhor aproveitar a vida útil do rolamento, bacana. Se ele não quiser, a gente compra o rolamento novo e troca. Mas assim, vocês perceberam? É aquilo que eu falo, mete a mão e desmonta. Não deu certo? Bacana, mas eu tentei. O que eu fiz aqui? Lubrifiquei apenas os dois rolamentos, o pequenininho aqui e o de baixo, e ele ficou com um barulho bacana. Aceitável. Ó. Certo? Então é assim, galerinha. Por enquanto resolveu. Ficou bacana. O barulho diminuiu, dá pra usar. Mas vai voltar a fazer com certeza, né? A graxa ela vai gastar, vai esquentar e vai voltar a fazer barulho. Tem que trocar os rolamentos? Tem que trocar, mas dá para usar, beleza? Então assim, eu espero que essa dica também venha tirar a sua dúvida, venha te ajudar no seu dia a dia. E por enquanto é isso, galerinha. Já sabe, né? Aquele abraço grandão, fiquem com Deus, eu fui!